E aí, pessoal do YouTube, tudo beleza? Eu sou o Isaac, trazendo mais um vídeo no canal pessoal de Smite. É isso mesmo. Então hoje eu vou realizar algumas partidas na arena aqui para vocês. Então, se já gostaram do conteúdo e não foi inscrito no canal, se inscreva no canal, pessoal, e ative o sininho de notificação para receber todos os meus vídeos. Então é isso, vem comigo. Beleza? Então eu vou escolher um personagem bem bacana, Ares. Isso aí. E temos a nossa famosa tela de espera. Demora um pouquinho, deve ser porque tá carregando a sessão, né, meu? É tudo carregar ali, preparar pra gente entrar e já chegar executando um monte de habilidade com script, animação. Isso realmente deve levar alguns segundos. Até porque é online, né, meu? É online, tipo. Pô. Né? Bom, então eu vou lá, vou dar uma provocada. Eu gosto disso, cara. Eu gosto de lá e tipo, e aí? Vou lá. E aí, meu? Lá atrair pro meu time. E aí, agora vocês veem, né? Ah, adoro isso, meu. Isso, tá vendo aí? Perdeu, bobão. Toma. Ai. Oh, meu, essa planta aqui, mano. Não se preocupe, champ. Eu tenho certeza que você ajudou. Forgive me, master. I must go. You're gonna start getting kills too? Speaking of killing sprees, we've got one coming up. Don't worry, champ. I'm sure you helped. Someone on the other team got him. Tá quase na hora de eu voltar. Para repor energia. Acho que eu vou voltar agora. Rapidinho. Tá aqui pertinho. Vou lá, volto. Twice the carnage. Protect me from those worthy of combat. Que isso, rapaz? Fui transformado num porquinho, vocês viram?
someone. Wait. Oh, you're fantastic, bro. You got Moxie, kid. I'll give you that one. Two for one. Trips for days. It's a dark world out there, and I'm the shadow. Four down, but he's hungry. É fogo contra fogo. Vamos ver quem é mais forte. Correu, né? Volta aqui, cara. Não corre, não. Não corre de mim, não. Olha lá, morreu. Pensando o que, rapaz? Você tá pensando o que, rapaz? Olha lá, Dona Aranha. Olha lá. Dona Aranha, Dona Aranha. Tá causando aqui uma devastação, hein, meu. Rapaz, transformação sinistra. Fique que imagina. Eu tô morrendo. Volta, cara, repõe as energias. Dê um passo atrás para dar dois, três na frente. Unfortunate. You gonna start getting kills too, or? Beleza, podemos voltar. Esse é o esqueminha, meu. Tá morrendo, dá um passo atrás, repõe as energias. Eu não vejo problema nenhum nisso. Realmente não vejo. Chega queimando todo mundo. Queima. Encurralado, mano. Ô louco. Cadê meu time? Pô, parece que eu deixei eles nervosos, hein. Deixa eu voltar, mano. Pô, fiquei até meio que enfeitiçado ali com sangramento. É, realmente eu senti uma grande falta do meu time aqui agora. Fantastic, bro. Someone on the other team got owned. That's my boy right there. He can frag anyone. Double the kills, double the bills. Você vem com essa magia, sou eu com fogo, vou te queimar. Queime. Você de novo. Speaking of killing sprees, we've got one coming up. E de novo. Olha lá. Team got owned.
Não tem muito mais o que eles fazerem. Acho que esse aqui é o último. Última rodada. You got Moxie, kid. I'll give you that one. Tricks for days. Somebody, please stop this man. It's a dog eat dog world out there. Beleza, pessoal. E a vitória, vitória. Pessoal, vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham curtido e gostado do vídeo. Se inscreva no canal se ainda não for inscrito e ative o sininho de notificação para receber todos os meus vídeos. Então é isso. Forte abraço e falou, pessoal. Tchau, tchau.